do flato das bem. É tá tudo light, pronto pra aproveitar. A noite tá a começar. Ai, ai, mas eu ouvi falar que casados não podem te lar. Não, não, mas eu ouvi falar que casadas não podem vibrar. Não, não. Vamos quebrar com essa rotina. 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 Com essa rotina. Vamos quebrar.